Já tá, Matheus? Saudade.
vida a celebrar neste belíssimo momento da história salvífica, onde Deus, através do anjo Gabriel, escolhe Maria, a toda cheia de graça, para dar a luz ao Salvador. E isso é motivo de alegria para todos nós. Rezemos esta missa, rezemos esta Eucaristia, pelas intenções particulares que cada um trouxe, que cada um coloca diante do altar do Senhor. Rezemos por todos os enfermos, todos os infectados pelo Covid-19, rezemos pelos falecidos, de modo especial, Cleusa Amaral, falecida há 7 dias, rezo também pela alma da minha mãe, Rita Gomes, falecida exatamente há 3 meses. Rezemos, enfim, pelas intenções, pelo mundo inteiro, por todos os nossos familiares. Estamos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos irmãos, o Senhor Jesus disse: quem dentre vós estiver sem pecado, atire a primeira pedra. Por isso, reconheçamos-nos todos pecadores e peçamos humildemente o perdão de Deus, a misericórdia do Senhor por todos os nossos pecados cometidos por pensamentos, palavras, atos e omissões. Neste dia da Anunciação do Senhor,
liturgia nos convida, com muito júbilo, recitarmos este hino de glória, este hino de louvor. Glória a Deus nas alturas, e paz na terra aos homens por ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Ó Deus, quisestes que o vosso Verbo se fizesse homem no seio da Virgem Maria. Dai-nos participar da divindade do nosso Redentor, que proclamamos verdadeiramente Deus e verdadeiramente homem. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Ouçamos atentamente a liturgia da palavra. Leitura do livro do profeta Isaías. Naqueles dias, o Senhor falou com Acais, dizendo: Pede ao Senhor, meu Deus, que te faça ver um sinal, que provenha da profundeza da terra, que venha das alturas do céu. Mas Acais respondeu: Não pedirei, nem tentarei o Senhor. Disse o profeta: Ouvi então, vós, casa de Davi, será que achis pouco incomodar os homens? E passais a incomodar a terra, meu Deus? Pois bem, o próprio Senhor vos dará um sinal. Eis que uma virgem conceberá e dará à luz um filho. Ele porá o nome de Emanuel. Porque Deus está conosco. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Thank you.
Leitura da carta aos Hebreus. Irmãos, é impossível eliminar os pecados com sangue de touros e bodes. Por isso, ao entrar no mundo, Cristo afirma: Tu não quiseste vítima nem oferenda, mas formaste-me com o corpo. Não foram do teu agrado holocausto nem sacrifícios pelo pecado. Por isso eu disse: Eis que venho. No livro está escrito a meu respeito: Eu vim, ó Deus, para fazer a tua vontade. Depois de dizer: Tu não quiseste nem te agrada vítimas, oferendas, holocaustos, sacrifícios pelo pecado, coisas oferecidas segundo a lei. Ele acrescenta: Eu vim para fazer a tua vontade. Com isso, supri o primeiro sacrifício para estabelecer o segundo. É graças a esta vontade que somos santificados pela oferenda do corpo de Jesus Cristo, realizada uma vez por todos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Maria ficou perturbada com estas palavras e começou a pensar qual seria o significado da saudação. O anjo então disse-lhe: Não tenhas medo, Maria, porque encontraste graça diante de Deus. Eis que conceberás e darás à luz um filho, a quem orais o nome de Jesus. Ele será grande, será chamado Filho do Altíssimo, e o Senhor Deus lhe dará o trono de seu pai Davi. Ele reinará para sempre sobre os descendentes de Jacó, e o seu reino não terá fim. Maria perguntou ao anjo: Como acontecerá isso, se eu não conheço homem algum? O anjo respondeu: O Espírito virá sobre ti, e o poder do Altíssimo te cobrirá com sua sombra. Por isso, o menino que vai nascer será chamado Santo, Filho de Deus. Também Isabel, tua parenta, concebeu um filho na velhice. Este já era o sexto mês daquela que era considerada estéril, porque para Deus
nada é impossível. Maria então disse ao anjo: eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. E o anjo retirou-se. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos, caríssimas famílias, mais uma vez quero manifestar a nossa alegria de estarmos celebrando este grandioso acontecimento. O anúncio que Deus faz através do anjo à Virgem Maria, o anúncio de que ela foi a escolhida para ser a mãe do Salvador. Estamos há 9 meses para celebrarmos o Natal, né? Por isso que a Igreja coloca neste período, mesmo dentro da Quaresma, esta solenidade, 9 meses antes de Jesus nascer, para celebrarmos com alegria esta solenidade, esta celebração. Vejam, queridos, eu gostaria de refletir com vocês sobre 3 sims. O sim de Nossa Senhora, que vai se desdobrar no sim de Jesus, que por sua vez também nos convida a dar o nosso sim. Esses 3 sims entram na história porque houve um não. Lá no início de tudo, como o livro do Gênesis nos ensina, Deus criou tudo com amor, por amor, para o amor. O paraíso é perfeito. Nos criou a sua imagem e semelhança e nos colocou neste paraíso. Mas houve um não. O não de Eva, o não de Adão, o não dos primeiros pais. Este não, portanto, fez com que toda aquela beleza da criação perdesse sua forma, sua imagem, a nossa imagem, semelhança com o Pai, com o Criador. E Deus prometeu que lhe enviaria o seu filho. Só que este filho não poderia nascer de qualquer jeito, não poderia nascer de uma pessoa que tivesse mancha do pecado original. Por isso que Deus escolhe a Virgem Maria entre todas as mulheres, como o próprio anjo vai dizer neste belíssimo anúncio, né? Não tenhas medo, Maria, porque Deus encontrou diante de ti a graça. Foi preciso, portanto, um homem e Deus. Daí as duas naturezas de Jesus, né? A natureza humana e a natureza divina. Jesus, que sempre existiu no seio da Trindade, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Mas foi preciso que este Filho se encarnasse, assumisse a nossa carne. Eis, portanto, o tema da liturgia de hoje, este anúncio que o anjo fez a Maria. Em outras palavras, podemos dizer, hoje, a liturgia de hoje, com este acontecimento, inicia-se o processo de salvação do homem, do gênero humano. Como a falha dos primeiros pais, lá no início, foi uma falha feita para com Deus, somente um homem e Deus ao mesmo tempo, 100% homem, 100% Deus, verdadeiramente Deus e verdadeiramente um homem. Somente uma pessoa perfeita, como Jesus, podia nos religar a Deus. Abrindo parênteses, aí a palavra religião, religião que nos religa, que nos coloca em comunhão com Deus. Então, o anjo vai escolher esta mulher, para que nela, no seu ventre, nascesse o nosso Salvador. Nascesse aquele que depois vai levar-nos para também darmos o nosso sim. Aqui está a beleza desses 3 sims. O sim de Maria vai, repito, desdobrar-se no sim de Jesus. Por isso que o texto da primeira leitura, desculpe, da segunda leitura, nos diz, né? Eis que venho fazer a vossa vontade, Senhor.
Aqui já é o autor colocando esta frase na boca de Jesus. Maria que fez com prazer a vontade de Deus. Jesus que veio fazer também com prazer a vontade de Deus. Agora cabe a nós, a mim e a cada um, fazer também o nosso sim, dar o nosso sim. Este sim que em algum momento nós já pronunciamos, seja através do batismo, confirmado na crisma, seja em cada eucaristia, em cada confissão, em cada gesto de amor, este sim é perpetuado, é renovado. A solenidade de hoje, repito, é um belíssimo convite para unir o nosso sim a esses três primeiros, para cada vez mais deixar de lado o não de Eva. Existe uma canção simples, que logo mais quando concluirmos a homilia, nós iremos cantá-la. São três frases: quero dizer o meu sim como tu, Maria. Quero negar-me a mim mesmo como tu, Maria. Quero seguir Jesus como tu, Maria. E entre uma frase e outra, existe uma outra que se repete, né? Quero dizer meu sim como tu, Maria, como dissestes um dia. Como um dia, Maria, tu disseste o teu sim, eu quero também dizer o meu. O sim à vida, o sim ao amor, o sim à mudança, o sim à conversão, o sim entre tantos segmentos que nós poderíamos colocar aqui. Cada um pode fazer essa reflexão neste dia, onde eu preciso renovar este sim. Quais as vezes que eu tenho negado este sim e tenho dito não? Como assim fizeram Adão e Eva deles? Como eu preciso renovar este sim, como Maria, para um dia estar no céu, na presença do Senhor, contemplando-o face a face. Queridos, Maria disse sim e Jesus nasceu. Que o nosso sim seja também uma forma de levar este Jesus a tantas pessoas, a perpetuá-lo na história da humanidade. Hoje também é um dia de gratidão, de agradecermos a esta mulher. Este sim, desta menina de 14, 13, 15 anos, os teólogos não têm como chegar a um denominador comum, se foi com 13, 14, 15, fica nesta margem, dos 13 aos 15 anos, né? Mas um adolescente. O sim simplório desta menina é um meio de nós agradecermos todos os dias a ela. Deus poderia ter escolhido tantas formas para nos redimir, mas escolheu esta. Ele quis que o seu filho, que é Deus com ele, se encarnasse. Quando ele fez essa escolha, Maria, portanto, entra para a história com esse sim, fazendo um divisor de águas. Com este sim, mudando a história salvífica. Então, esse é o motivo de gratidão. Mais do que nunca, a partir desse contexto tão difícil que estamos vivendo, nós temos que, além de renovar o nosso sim, agradecer por este sim que Maria um dia proferiu, um dia ela disse a Deus. Que este dia seja um dia de gratidão. Obrigado, ó Mãe, pelo teu sim bendito. Obrigado, Mãe, por ter permitido que em teu ventre nascesse o Salvador. E hoje, ó Mãe, quando a Igreja comemora, celebra essa solenidade, a anunciação do anjo a ti, ó Mãe, nós pedimos que a Senhora interceda por todos nós, interceda pelos infectados pelo Covid-19, interceda pelos médicos do mundo inteiro, que estão doando a vida em prol da vida de outros. Interceda, Mãe, por tantos profissionais que até gostariam de ficar em casa, mas não podem, pelo ofício que eles ocupam. Hoje é o dia, Mãe, de mais uma vez pedirmos por estes, de pedir a vossa intercessão, a sua intercessão de Mãe, por estes filhos.
Pedimos também, ó Mãe, a vossa intercessão pelos que já partiram desta vida, principalmente aqueles que partiram vítimas, infectados pelo Covid-19, mas por tantos outros falecidos, para aqueles, ó Mãe, que entenderam o sim, que foram fiéis a este sim, mas rogai também, ó Mãe, para aqueles que não souberam dizer e vivenciar com tanto carinho este sim. Olhai com o vosso olhar benigno, amoroso, misericordioso por todos nós. Assim como há 2 mil anos, a Senhora olhou pela nossa fraqueza, se compadecendo de nós ao permitir que o seu filho nascesse. Olhai também, ó Mãe, por todos nós mais uma vez. Compadecei, ó Mãe, de nossa miséria, de nossa pequenez. Ajudai-nos a renovar diariamente também o nosso sim. Queridos, neste dia também a Igreja nos convida, após a reflexão, a recitarmos o credo. Convido a cada um no seu lar a ficar em pé, se colocar diante do crucifixo. Peço que o Antônio foque no nosso crucifixo, para que cada um diante da cruz do Senhor, onde o próprio Jesus renovou este sim definitivo, dando-se, entregando-se por nós na cruz, possamos também proferir nossa fé, proferir nosso desejo de aumentar cada vez mais nossa crença na Trindade, nos sacramentos da Igreja, nos sacramentos que a Igreja nos oferece. Rezemos, renovando nossa fé, o credo. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. E olhando para a Virgem Maria, contemplando a Mãe das Dores, cantemos com piedade esta canção tão singela, ao mais faremos nossas preces, que a letra desta canção já seja um pedido, uma prece, que neste dia nós fazemos a Deus por intercessão de Nossa Senhora. Quero dizer sim, como tu, Maria, como tu, um dia, como tu, Maria,
intercessão de Nossa Senhora, irmãos e irmãs, recebemos com alegria o anúncio da nossa redenção. Por isso, peçamos a Deus que ouça as orações de todos os que celebram as maravilhas da encarnação de Cristo, dizendo: Senhor, ensinai-nos a fazer vossa vontade. Senhor, vós que enviaste Jesus para cumprir vossa vontade, olhai para os que trabalham pela vida do vosso reino, nós vos pedimos. Senhor, ensinai-nos a fazer vossa vontade. Vós que enviaste vosso Filho, Deus conosco, fazei que vossos fiéis acolham com gratidão o Salvador na pessoa dos pobres, nós vos pedimos. Senhor, ensinai-nos a fazer vossa vontade. Vós que pelo anjo anunciastes a Maria a alegria e a paz, concedei ao mundo inteiro a alegria da salvação e a paz verdadeira. Vós, nós vos pedimos. Senhor, ensinai-nos a fazer vossa vontade. Vós que elevais os humildes, socorrei os angustiados e saciai os famintos, dai-lhes ser testemunhas e anunciadores das vossas maravilhas, nós vos pedimos. Senhor, ensinai-nos a fazer a vossa vontade. Queridos paroquianos, passamos um instante de silêncio, cada um em sua casa, em seu ambiente familiar. Coloque diante do altar do Senhor sua prece, sua intenção, seu desejo de, assim como Maria, renovar diariamente o sim que um dia cada um já disse a Deus. Por essas intenções particulares, rezemos ao Senhor. Senhor, ensinai-nos a fazer vossa vontade. Pelos nossos irmãos falecidos, entre estes Cleusa Moral, falecida há 7 dias, Rita Gomes dos Santos, falecida há 3 meses, e pelos demais falecidos de nossas famílias, rezemos ao Senhor. Senhor, ensinai-nos a fazer vossa vontade. Ó Deus, dignai-nos atender as nossas orações que vos apresentamos pela intercessão da Virgem Maria, a quem o anjo anunciou que seria mãe do vosso Filho, Jesus Cristo, que vive e reina para sempre. Amém. Momento de entregarmos nossas oferendas, nossas ofertas no altar do Senhor, também da sua casa, do seu ambiente familiar. Oferte seu coração, sua vida, oferte os seus no altar do Senhor. Cantemos. Thank you.
Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, tuas mãos em sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a santa igreja. Usaremos o prefácio da encarnação, o mistério da encarnação e a segunda oração eucarística. Recebei, ó Deus onipotente, as oferendas de vossa igreja que comemora a sua origem na encarnação do vosso Filho, celebrando com alegria este grande mistério. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-nos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, por Cristo Senhor nosso, a Virgem Maria recebeu com fé o anúncio do anjo e a sombra do Espírito Santo acolheu com amor no seio puríssimo aquele que, para salvar os seres humanos, quis nascer entre nós. Assim, cumpriram-se as promessas feitas a Ismael e, de modo inefável, realizava-se a esperança das nações. Por essa razão, a multidão dos anjos santos se alegra eternamente na vossa presença. Concedei-nos também a nós associarmos a seus louvores, cantando a uma só voz. Tomai todos e bebei. Este é
exaltarem-se no meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado no concórdio por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Queridos irmãos, eis o mistério da nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-nos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orelim e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-nos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-nos também dos nossos familiares, parentes e amigos que morreram na esperança da ressurreição. De todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-nos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com santos apóstolos, São João Evangelista e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Queridos irmãos, rezemos com fé, esperança e amor, pedindo por todos nós, por todos os cristãos espalhados no mundo inteiro, a oração que o Senhor nos envia.
entreis em minha morada, mas em uma palavra e serei salvo. Queridos paroquianos, neste momento da comunhão, em sua casa, em sua residência, faça sua comunhão espiritual. Nós colocamos com face a oração para aqueles que vão comungar espiritualmente e aqueles que ainda não adquiriram a oração, seria muito útil que assim eles estivessem para diariamente fazer a oração durante a comunhão.
Ó Deus, confirmai em nossos corações os mistérios da verdadeira fé, para que, proclamando o verdadeiro Deus e verdadeiramente homem, aquele que nasceu da Virgem Maria, cheguemos à felicidade eterna pelo poder da sua ressurreição. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Queridos, antes da bênção final, vamos rezar a oração do Ângelus. Sabemos que esta oração é rezada ao meio-dia, mas vamos fazer agora, antes da bênção. E não esqueça de, ao meio-dia também, você com sua família, rezar esta oração, pronunciar estas belíssimas palavras do diálogo entre o anjo e a Virgem Maria. Contemplamos para esta belíssima imagem do anjo Gabriel conversando com Nossa Senhora. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela recebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Infundi, Senhor, como vos pedimos, a graça em nossas almas, a fim de que, conhecendo pela anunciação do anjo, a encarnação de Cristo, vosso Filho, pela sua paixão e morte de cruz, sejamos conduzidos à glória da ressurreição, por Cristo nosso Senhor. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Vamos receber a bênção final neste dia de solenidade, dia de festa, dia em que o Senhor Jesus foi anunciado à Virgem Maria, onde ela, no seu sim, disse que concordava com o projeto salvífico, que concordava com a salvação do gênero humano. Também neste dia, e evidente também, como todos os dias, vamos renovar este sim a Deus, assim como a Virgem Maria fez. Que nosso sim seja uma continuidade do sim de Nossa Senhora e do sim de Jesus. Queridos amigos, queridos paroquianos, o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Desça sobre vós, sobre os vossos familiares, parentes e amigos, sobre as vossas alegrias e preocupações, agindo as bênçãos de Deus, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja sempre vossa força. Ide, permaneça em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Cheia de graça e consolo, venha.
digamos ao Senhor. Demos graças a Deus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Amanhã, se Deus quiser, estaremos juntos às 8 horas para celebrarmos juntos a Santa Missa. Bom dia a todos.